Eu saudar você que me assiste com a paz do Senhor Jesus compartilhar compartilhar é, um sonho que eu tive este sonho que eu tive há um tempo atrás e claro não dá para compartilhar tudo ao mesmo tempo deixei para compartilhar mais à frente este sonho ele foi curto né, foi um sonho curto pequeno mas foi muito forte a cena, né? aquilo que eu vi, que eu vivi no sonho, foi muito forte. Bem, eu sonhava que eu via é, um monte, um monte alto, e no pé do monte, cidades, várias cidades, é como se eu pudesse ver o um mundo todo no pé deste monte, e as pessoas andando. Trabalhando, vivendo. De repente eu vi que, passado um período de tempo, eu vi que escurecia e era um momento de trevas, densas trevas, muito escuridão, muito escuro, né? Escuridão muito grande, eu não sei explicar. Era noite, mas parecia que a noite ali era mais escura do que o, de, do que o normal e eu vi que de repente começava a eu não sei explicar é difícil porque às vezes o sonho não está na cronologia exata né ele mostra coisas lá na frente mostra coisas cá atrás são informações nem sempre em ordem cronológica escatológica enfim mas que você vai juntando e vai né Vendo os acontecimentos, vai juntando e entendendo os tempos atuais e aquilo, claro, que há de, de acontecer. Mas eu vi que de repente as cidades começavam a pegar fogo: fogo, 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 fogo. Tudo queimava, tudo queimava: prédios, casas e era no alto do monte. E eu vi que eu estava no alto do monte só que o monte era ainda mais alto assim é como se eu tivesse é, quase no cume do monte eu não estava lá no alto mas estava quase no alto né do, do monte e e ali tinha algumas casas mas eu via não é que eu estava lá eu conseguia enxergar ali é como se eu tivesse ali mas assim entre o céu e a terra você explicar eu vi que muitas pessoas saíam das cidades no meio das chamas e se refugiavam sempre neste monte. Só que eles tentavam subir o monte até o alto, até o, o pico. Mas eu vi que muitos não conseguiam, porque as pessoas iam subindo. E nossa, era muito estranho, muito forte. Deste, destas cidades é fogo. Era um fogo consumidor, um fogo muito forte. E eu via labaredas de fogo que passavam os prédios de tão alto. Era um fogo. Parecia o próprio inferno. Aliás, eu vou chamá-lo de inferno, porque vocês vão entender por quê, Porque eu vi que desse fogo saiam muitos vultos. Vulto, pretos. Como se fosse fumaça, sabe? Proprio um vulto, sombras. Saíam, iam em várias partes. É como se espalhasse por todo mundo. Eu vi que alguns, principalmente naquele monte, subiam. Eles procuravam lugares altos, onde tivesse gente se refugiando. Então eu vi que tinha pessoas se refugiando naqueles, naquele monte, onde eu via, em especial, em especial modo. Mas eram todos é, cristãos. Todas pessoas que, entre aspas, é, criam ou serviam a Deus, enfim, cada um da sua maneira, né? Mas eu vi que eram pessoas crentes. E elas se refugiavam nesse monte. Só que não estava lá no alto do monte ainda. Elas estavam sub, subindo o monte ainda. Mas as suas casas... Tipo assim, as pessoas não subiram o monte e lá no cume do monte fizeram as suas casas. Não. Elas fizeram as casas, é, alguns no pé do, do monte, outras na metade do monte, outras assim... Pouquíssimas pessoas que conseguiram chegar até dois terços a três quartos do monte que fizeram a casa ali. Quase ninguém tinha conseguido fazer a casa, fundar a casa no alto do monte, literalmente no pico do monte. É como se quanto mais alto é, você estivesse no monte, mais longe do perigo daquele, literalmente, aquele inferno, né? Eu vi algumas casas ali, até metade do monte, três quartos, que não tinham alcançado o pico, do, no alto do monte. Aqueles vultos eu vi que eram demônios. Eles viam como se fossem sombras, subiam assim e se materializavam em demônio. Da cintura para cima eram criaturas horripilantes, carcomidas, cheias de presas e garras, os olhos em chama. Era assustador metade para cima, assim, metade para baixo continuava como se fosse uma fumaça negra que saía daquela cidade assim pegando fogo, como se se soubesse, é como se, se su, subissem do inferno e atravessasse aquela chama inteira na cidade. Iam até essas casas construídas em volta do monte, mas que não tinham alcançado o monte, o pico. E elas conseguiram, esses demônios conseguiram pegar pessoas. E eu vi que pessoas começavam a a se segurar nas casas, a clamar por Deus, pedir misericórdia, clamavam: Meu Deus, não, não me deixa levar. Um se segurava no outro, clamavam, suplicavam. E aquelas criaturas, elas pegavam essas pessoas e se, se apoderavam dessas pessoas como se pertencesse a eles, a essas criaturas. E quando essas criaturas pegavam essas pessoas, elas é como se arrastasse elas pelo ar, assim, ó, sabe, pelo tronco, tomavam o tronco. E as pessoas. Era uma coisa muito forte, as pessoas no ar, assim, ó, sendo tomadas por aquelas criaturas, aqueles demônios, mas um, um, um semblante de pavor, de. Eu não sei explicar. Era uma coisa horrível. E elas não gritavam, gemiam, implorando misericórdia essas criaturas, esses demônios pegavam essas pessoas e arrastavam-se assim, pelo ar assim e arrastava até aquela cidade que estava queimando. E é como se afundasse por dentro daquela cidade em chamas e fosse para o inferno. Mas eu vi que ele não conseguia pegar todos, a mais a maioria. né? Ele buscava os cristãos, até porque os ímpios já estavam lá queimando. Mas é interessante isso, porque só aqueles que estavam bem no alto do monte é que não eram pegos. Até metade do monte, um pouquinho mais, um pouquinho menos, era pego. Corria grande risco. né? A grande esmagadora maioria era pego. Só aqueles que estavam no alto do monte lá, com a casa construída no alto, no alto, no pico do monte, não eram pegas. Eram salvas. Mas foi muito forte a cena, porque eu vi gente, inclusive, até conhecida. E claro, gente, pessoas que eu não conheço, mas... O semblante das pessoas quando eram arrancadas de onde estavam, elas se seguravam nas paredes, no portão da casa, na árvore, onde davam. Elas eram arrastadas como se fossem animais para abate. Por essas criaturas, esses demônios. Que saíam, surgiam daquelas chamas na cidade das trevas. Pegavam essas pessoas e voltavam para dentro das trevas do inferno. Aquelas chamas com aquelas pessoas. Todas todas aquelas pessoas a, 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 o detalhe importante ali que aquelas pessoas eram crentes conheciam ou conheceram o evangelho isso mexeu muito comigo claro e não tem mais o que dizer o recado que que, que poderia que deveria ser dado é este você que está ouvindo esse é, ouvindo e vendo este áudio, esse vídeo, você já entendeu o que está sendo falado aqui. Você compreendeu, eu tenho certeza. O sonho, a nossa casa tem que ser feita no alto do monte, na presença do Deus Todo-Poderoso, né? Firme na rocha que é Cristo. Não pode ser crente meia boca. Não pode ser cristão cristão, gente boa, paz e amor, tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Deus é amor, então eu posso tudo porque ele me ama de forma incondicional. Não, não é isso. Esse conceito de amor humano, um amor frágil, débil, limitado, errante, não é o amor ágape. Se apegue com Deus. Creia, mas viva a palavra de Deus. Viva em Cristo. Ele está voltando e muitos não estão se apercebendo, mas já estão indo para o inferno. Que Deus possa te abençoar. Fica na paz do Senhor Jesus.